A Agência Nacional de Telecomunicações, Anatel, aprovou nesta quinta-feira os reajustes das tarifas de telefonia fixa local de longa distância. Na média, o aumento para os clientes de Oi, Sercomtel, Telefônica e Embratel será de 0,65%. Já para a CTBC, o reajuste será de 0,95%. Os custos das ligações de telefone fixos para celulares caíram 13% em março, graças à redução da tarifa de interconexão. Bloco de luta por um transporte público permanece acampado no Paço Municipal, em frente à Prefeitura de Porto Alegre. Eles estão mobilizando a população contra o reajuste das passagens de ônibus da capital e pela tarifa zero. Com faixas, carro de som e gritos de ordem, os manifestantes se mobilizaram em frente à Prefeitura da capital e ao mercado público. Por isso, o trânsito precisou ser bloqueado em algumas vias do centro. O protesto pacífico teve grande adesão dos estudantes. Nosso ato é pacífico, a gente não tem interesse em estragar nada, justamente por esse fato de que a gente não quer que a polícia venha nos tirar daqui. A gente quer manter o acampamento e a gente só vai sair com a revogação do aumento. Parte do grupo está acampado desde o início desta semana no Paço Municipal. Para quem já assistiu a todos os manifestos de perto, esta mobilização tem o seu lado positivo. Ficou ali reunido, fazendo tipo uma rádio. Pelo menos é o que eu escuto, falando com o povo, falando poesia, falando histórias. Desde terça-feira, os manifestantes estão coletando assinaturas. É um abaixo-assinado que será entregue na Câmara de Vereadores. O documento pede mudanças estruturais no transporte público da capital. A gente precisa de 50 mil assinaturas para que o projeto seja votado em regime de urgência na Câmara de Vereadores. O nosso modelo seria essa Carris de anos atrás, que era referência no Brasil na qualidade do transporte. Algumas pessoas esconderam o rosto, mas foram minoria entre a multidão. Segundo o Bloco de Lutas, assembleias serão realizadas para definir futuras manifestações contra o aumento da passagem do transporte coletivo. O prefeito de Porto Alegre, José Fortunati, confirmou a sanção da lei do Estatuto de Pedestre, que institui tempo mínimo de 30 segundos nas sinaleiras de travessia de pedestres em ruas e avenidas, que hoje é de apenas 10 segundos em algumas vias. Fortunati anunciou a aprovação do projeto sem modificações, o que deve ocorrer até a próxima semana, quando termina o prazo de 15 dias imposto por lei. Depois haverá a publicação no Diário Oficial e a lei entrará em vigor. O projeto que tramita na Câmara dos Deputados pretende flexibilizar o horário de apresentação da Voz do Brasil no ar desde 1935. As emissoras de rádio alegam interesses comerciais e jornalísticos para não apresentar o noticiário às 7 da noite. A ABET, Associação Brasileira de Emissoras de Rádio e Televisão, lançou uma campanha para flexibilizar o programa radiofônico A Voz do Brasil. O horário deve ser definido pelas emissoras entre 19 e 22 horas. O compromisso social que as emissoras têm de levar a informação na hora que acontece, quando acontece, nos grandes centros e médios centros urbanos, em que o espaço das 19 às 20 tornou-se precioso. A sociedade precisa de informações. As pessoas não vão mais dormir 6 da tarde, como faziam na época do Getúlio Vargas, quando a Voz do Brasil começou. Mudou muito o país. E também, claro, por se tratar de um horário nobre, o faturamento. É um momento de vender publicidade para um produto maravilhoso. Para a ABET, a flexibilização, além de ampliar o tempo de transmissão do programa, oferece alternativas para o ouvinte. Quando se flexibilizou aqui no Rio Grande do Sul por ordem judicial, e evidente não poderia ser diferente, foi uma flexibilização aberta, livre, e as emissoras colocavam no horário em que queriam colocar. Então, sabemos, 3 da manhã, 5 da manhã. Que ela seja flexibilizada ou não, depende de algumas circunstâncias, que haja programas mais interessantes ou mais importantes para aquele momento. Mas uma coisa é certa, não podemos deixar de ter um espaço para que o Estado, não o governo, o Estado, o Executivo, o Legislativo e o Judiciário possam dizer sua palavra para a população brasileira. O Conselho de Comunicação Social do Senado Federal decidiu fazer uma audiência pública sobre a alteração do horário fixo há quase 80 anos. Pensemos o contrário.
qual programa de alguma rádio, de alguma emissora privada, que gostaria de ser, em cadeia nacional, ser apresentado em variados horários? Ninguém gostaria disso, por razões óbvias, porque tu não define um público, tu não atinge um público específico, e portanto, essa flexibilização, ela fragiliza esse programa. A Voz do Brasil, nos últimos anos, ela vem apresentando uma qualidade técnica extraordinária, deixou de ser, como foi no tempo da ditadura, uma simples divulgação de atos oficiais, para se transformar em um espaço jornalístico. O Estado tem uma dimensão pública, ele deve prestar contas do que diz, seja em qual for dos seus poderes, executivo, legislativo, judiciário, que ocupam a Voz do Brasil. A seguir você fica com o programa Estação Cultura, mais informações à tarde no TVE Notícias e depois no Jornal da TVE. Segunda edição às 7h30 da noite, nós voltamos na segunda-feira, 12h30. Até lá!